Galera, estamos aqui com a presença ilustre do nosso novo diretor, diretor Luiz, que está aqui hoje na mesa. Galera, vamos, sejam muito bem-vindos. Vamos aí a mais uma aula de física comigo, né? Está aqui o estúdio com o Luiz, porque o Luiz está ali, e o estúdio com o Rinaldi, que está aqui agora apresentando essa aula de física com vocês. Mais uma aulinha de física hoje falando sobre eletrização. A gente começa a falar sobre eletricidade, assunto muitíssimo importante, não Nem sempre vai cair. Todo ano cai pelo menos uma ou duas questões de eletricidade. E aí, a gente começa então nesse maravilhoso mundo de eletricidade hoje. Mas antes de começar, não esquece de se inscrever no nosso canal, curtir aí nosso canal, curtir as nossas redes sociais e principalmente divulgar para todo mundo, para todos os amigos. Aliás, hoje um aluno veio falar comigo que estava assistindo o nosso canal, então, ó. Grande beijo para todos os meus alunos presenciais que estão aqui ajudando o nosso canal, compartilhando com os amigos. Quem está que querendo a melhor preparação do vestibular está aqui com a gente e sempre com material e conteúdo gratuito, tá? Fica ligado nisso aí. Melhor equipe de professores com conteúdo gratuito, já falei demais. Se inscreve, dá o like, blá, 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 e vamos começar então a nossa aula de hoje falando aí, ó, processos de eletrização. Galera, nem preciso falar da importância que a eletricidade tem na nossa vida cotidiana. Se agora você está assistindo essa aula, é porque tem eletricidade na sua casa. E essa eletricidade está sendo utilizada em diversos aspectos. Ela está sendo utilizada seja no seu computador, seja na luz elétrica da sua casa, seja no seu celular, seja na própria internet. Aqui no estúdio também, a gente só consegue funcionar porque tem eletricidade. Ou seja, todos nós utilizamos uma tecnologia baseada exatamente nessa eletricidade. E o que é a eletricidade? Hoje a gente vai começar a explicar um pouco disso para vocês, tá? A gente começa a falar na eletrostática, como você tá vendo aí, ó. Isso aí é meio que química, né? Então o Luiz podia até estar explicando esse negócio aqui para vocês. Mas, você já viu isso aí na química, não viu, Luiz? Viu. O cara já tem uma noção aí do que é o átomo de Bohr. É uma estrutura atômica, viu? Um o átomo de Bohr, de Bohr, né? Então você já tem uma noção do que é esse átomo de Bohr, que é, assim, uma grande mentira, né? A gente sabe que ele não é assim. Mas dá uma noção do que é a estrutura da matéria. As coisas, todas as coisas, elas são formadas desses átomos aí, ou seja, nós temos prótons e nêutrons na sua estrutura e elétrons ao seu redor na eletrosfera. Beleza? Por que a gente sempre fala eletricidade? Porque, obviamente, a eletricidade tem a ver com os elétrons. Se esses elétrons saem de uma camada de valência e vão para outra, se eles saem de um átomo e vão para o outro, eles começam a liberar energia. E é exatamente esse fluxo de elétrons passando de um átomo para o outro que a gente começa a estudar. A tal da eletricidade é isso. É fluxo de elétrons passando de um átomo para o outro. Beleza? Então a gente vai começar a estudar exatamente ganhar ou perder elétrons. Por isso, eletricidade. Não é protocidade, não é neutrocidade? É eletricidade. Então tem a ver com os elétrons. Beleza? Então, cada elétron tem um valor. O valor da carga elétrica, que é uma característica desse, dessas partículas, é 1,6 vezes 10 elevado menos 19, aqui é elevado a menos 19 tá? Tanto prótons quanto elétrons têm essa mesma carga. Só que os prótons têm essa carga positiva e os elétrons têm essa carga negativa. Os nêutrons, obviamente, têm carga neutra. E aí eles não têm valor nenhum de carga. Mas prótons e nêutrons não saem do núcleo do átomo. Aliás, eles até saem, mas só saem com reações nucleares. Então é necessário quebrar o núcleo através de uma fissão nuclear ou fundir o núcleo através de uma fusão nuclear para conseguir mexer em prótons e nêutrons. E a gente não vai fazer nada nuclear aqui. O que a gente está estudando é eletricidade. E eletricidade é só tirar essas bolinhas daqui, ó, tirar elétron daqui ou botar elétron aqui. O que é muito mais fácil do que as reações nucleares, beleza? Então vamos lá, ó. Quando um corpo está eletricamente neutro, não é porque ele não tem carga elétrica. É porque ele tem a mesma quantidade de carga positiva e carga negativa. Beleza? Então, se eu tenho 10 prótons e 10 elétrons, eu estou eletricamente neutro ou em equilíbrio eletrostático. Tranquilão? Bom, vamos seguir aqui. Quantização da carga: a carga, ela depende do número de elétrons que entram ou que saem. Lembre-se. O que entra ou sai são os elétrons. A gente não tira prótons do corpo. E a quantização da carga está aqui, ó, Q igual a NE. Ou seja, a quantidade de carga, que é igual ao número de elétrons que entra ou sai do corpo vezes o valor de cada um deles. Então, Q é a quantidade de carga, que vai ser medida em coulomb. A unidade de carga é o coulomb, beleza? O número de elétrons e a carga básica de cada elétron, que é exatamente 1,6 vezes 10 a menos 19 coulomb. Mas você não precisa decorar. Ah, Reinaldo, mas como é que eu vou fazer então se ele precisar na questão? Ele tem que te dar. Se for necessário na questão, ele tem que te dar esse número. Você não precisa decorar, beleza? Mas a quantidade de carga é n vezes E. Vamos dar uma olhada no exemplo disso. Olha só. Uma carga muito comum em questões de eletrostática é a carga de 2 microcoulomb, que significa 2 vezes 10 elevado a menos 6 coulomb. Apesar de parecer um valor muito baixo, ele se refere a um desequilíbrio eletrônico muito grande. Qual a quantidade de elétrons cedido ou recebido por um corpo que tem essa carga? E aí ele dá o valor da carga básica do elétron. Vem aqui comigo então, gente. Nessa questão número 1, um, então, eu estou falando para você de uma carga de dois microcoulomb. Esse Mzinho aí, que parece um M, parece um U, é uma letra grega, micro, e ela significa... Não? Está indo? Volto para cá, então. Então, olha só, gente. É, o 2 microcoulombs, vai, vai tentando aí, Dito. É, o 2 microcoulombs, esse aqui, então, esse, inclusive, foi? Ele vale 10 elevado a menos 6, beleza? Então, a quantidade de carga é isso, 2 vezes 10 a 6 coulombs. E aí eu vou botar o valor de cada elétron, que é 1,6 vezes 10 a menos 19. Você já vai ver aqui, eu estou colocando no quadro daqui a pouco, eu vou te mostrar o valor do elétron, 1,6 vezes 10 a menos 19 coulombs. Já foi? Aí, diretor, pô, sagacidade máxima. Então, olha só: aqui eu tenho a quantidade de carga e aqui eu tenho o valor de cada elétron. O que eu quero descobrir nessa questão é o número de elétrons. E aí, basta utilizar Q igual a N vezes E. Vamos lá: o que nesse caso? 2 vezes 10 a menos 6. O N é o que eu quero e o E é 1,6. Vezes 10 a menos 19. Ah, Reinaldo, eu nunca sei fazer essas contas com 10 elevado a. O que, que eu faço? A gente esquece o 10 elevado a. Faz a conta só com esses números, tipo 2, 1,6. Olha só. Eu vou pegar esse 1,6 vezes 10 a menos 19 e vou passar aqui para baixo. Vai ficar 2 vezes 10 a menos 6 dividido por 1,6 vezes 10 a menos 19. Isso é igual ao n. Ou seja, n é igual. Vamos lá, agora o macete que eu estou te falando. Esquece a potência de 10. Faz 2 dividido por 1,6. 20 por 16, 10 por 4, 2,5, não é isso? Então, 2 dividido por 1,6 vai dar 2,5. Beleza? É, aliás, não, 10 por 8 é 1,25, né? Vai ficar 20 por 16, 10 por 8, 5 por 4, isso aí, 1,25. Aí, achei 2 dividido por 1,6. Tá? 2 dividido por 1,6. Agora eu vou trabalhar com a nossa potência de 10. Vamos lá. Quanto, é... Quanto que eu tenho nos expoentes aqui? Menos 6 e menos 19. Vou fazer menos 6, menos, menos 19. Por que menos? Porque é uma divisão. E quando é uma divisão, a gente diminui os expoentes. Tá? Então, 10 a menos 6, menos, menos 19. Só que menos com menos dá mais. Então fica menos 6 mais 19. Menos 6 mais 19 dá 13. Então o número é isso aqui. 1,25 vezes 10 elevado a 13. Está aí. Esse é o número de elétrons que foi necessário sair do corpo para ele ficar com essa carga. Então, ó, vamos lá. 1,25 vezes 10 elevado a 13. E nesse caso, como a carga é positiva. Ele perdeu elétrons. Isso é importante também que você entenda, tá, gente? Olha só. Perder elétrons significa que eu estou perdendo carga negativa. Ou seja, eu fico positivo. E ganhar elétrons. Se eu ganhar elétrons, eu estou ganhando carga negativa. Ou seja, eu fico negativo. Beleza? Então ganhar elétron é ficar negativo perder elétron é ficar positivo e ganhar próton Rinaldi? não se ganha próton próton não sai do lugar. Beleza tranquilo então dá o teu print aí nessa questão número 1 um. e vamos seguir essa questão gente a questão número 1 um é aquela história né? aqui é uma questão didática estou mostrando para vocês um exemplo mas isso aí poderia cair por exemplo uma prova do Enem sem problema nenhum normalmente o cara ia contar uma historinha maior em cima, e botar as opções e aí você ia fazer do mesmo jeito tá agora olha só gente vamos falar um pouquinho sobre materiais condutores e isolantes como eu falei para vocês a eletricidade é o fluxo dessas cargas elétricas passando de um átomo para o outro então basicamente se eu tenho um átomo olha aqui olha veja isso aqui bonito isso aqui é um negócio que o cara tem que aprender a fazer para poder dar aula olha aí, olha. Não, é não quando você passa com um elétron daqui para cá, isso não é uma corrente elétrica. Mas quando você passa com vários elétrons fazendo esse movimento de forma contínua, aqui nós temos uma intensidade de corrente elétrica. Beleza? Mas para isso acontecer, obviamente, para passar essa quantidade de elétrons de um átomo para o outro, eu preciso de um material que permita que isso aconteça. E esse material é chamado de material condutor. Então a diferença de um condutor para um isolante é isso. Eu tenho facilidade de passar os elétrons de um átomo para o outro. Eles são chamados de elétrons livres. Então vem comigo. Ó. Materiais que possuem muitos elétrons livres são chamados de condutores. E aqueles que os elétrons têm mais dificuldade de sair ali do próprio átomo, têm mais dificuldade de conduzir a eletricidade. São chamados de isolantes ou de elétricos. Então em outras palavras, o que é um condutor? É aquele que permite com facilidade a passagem de um elétron, de um átomo para o outro. E o que é um isolante? É aquele que não permite com tanta facilidade assim. Beleza? É... Metais, de uma forma geral, são bons condutores, e materiais como borracha, porcelana, são bons isolantes. Existem materiais como o silício, que podem se comportar tanto como isolantes, como condutores e esses condutores eles dependem aí de algumas condições e eles são chamados de semicondutores galera um semicondutor é basicamente a, a matéria prima da fabricação disso aqui ó microchips ah Rinaldo, eu nunca vi um microchip é mas se você está me vendo é por causa de um microchip e agora o teu celular tem microchip teu computador tem microchip tua cabeça tem microchip não a cabeça não tem não ainda tá por enquanto mas esses microchips aqui são os que têm Toda a programação, toda a linguagem que é utilizada entre os computadores para poder fazer esse mundo de comunicação que a gente tem hoje, que é a internet. Beleza? Então, esses microchips aqui, quando tem problema, quando não tem silício, quando não, você já deve inclusive ter ouvido falar no Vale do Silício, né? quando você não tem material base para fazer isso, aí vai dar ruim, porque você não vai ter material base para fazer nenhum circuito elétrico das coisas que a gente precisa hoje em dia. Beleza? Aliás, hoje em dia está tendo problema, se não me engano, é, crise de semicondutores. Isso é um dos motivos, por exemplo, que muita coisa industrializada está aumentando de preço. Carro, por exemplo. Carro está muito caro porque as commodities, os insumos, as coisas que precisam para fazer o carro, inclusive os semicondutores, estão ficando mais caros, mais escassos. Mas isso aí deixa para a geografia, vamos seguir a aula de física. Então, blindagem eletrostática. Isso aqui é legal de falar também. O que é a tal da blindagem eletrostática? Também é conhecido como gaiola de Faraday. Não é nome de boate é, que parece uma boate, né? Gaiola de Faraday parece uma boate assim, exótica. Mas não é nome de boate isso. Isso é uma experiência. Gaiola de Faraday é exatamente esse troço que você está vendo aqui. É uma gaiola onde você bota as pessoas e joga eletricidade. Ah, Reinaldo, mas isso aí não mata as pessoas, não é ruim? Não. Não acontece absolutamente nada com a pessoa que está dentro de uma gaiola de Faraday. Por quê? Porque Faraday bloqueia? Não. Faraday não tem nada a ver com isso, ele só descobriu. O que ele descobriu é que quando você está dentro de um corpo metálico, independente desse corpo ser fechado ou não, se você está dentro de um corpo metálico, você não sofre ação de cargas elétricas em excesso. Por exemplo, aqui, isso é uma gaiola. A pessoa está dentro da gaiola, beleza, mas a gaiola é toda aberta. Tem vários buraquinhos. Mesmo tacando um raio na gaiola, veja na mão dela. Nada acontece. Isso por quê? Porque essas cargas elétricas em excesso vão ficar na extremidade da gaiola, na parte externa, na superfície externa, não na superfície interna. Então, como isso é um corpo condutor, é um corpo metálico, todo o excesso de carga vai ficar na superfície externa desse corpo metálico, não na superfície interna. E por isso você vai ter uma proteção eletrostática. Então gaiola de Faraday ou blindagem eletrostática. Não sei se vocês já ouviram falar na história é, de uma família aqui no Rio de Janeiro há pouco tempo, há pouco assim dois anos, três anos, que a família morreu porque teve um, um acidente, se não me engano, foi um fio de, de corrente elétrica caiu em cima do carro. O, o pai estava com uma criança dentro do carro, foi tentar atirar a criança e aí ele e a criança morreram. Qual foi o grande erro dele? Tentar tirar a criança. Ele deveria deixar a criança lá. Ah, mas tinha raio caindo? Não tem problema, a criança estava protegida. Galera de farda. O carro é uma galera de farda. Ah, Reinaldo, então é por isso que se cair um raio no carro, não acontece nada? É por isso. É por causa do pneu também? Não. O pneu não tem nada a ver com essa história. Pô, o raio sai de lá de cima, vem lá da, da caixa-pringa lá e vem aqui embaixo, tu acha que 5 centímetros de pneu está te isolando? Pô, se fosse assim, eu podia sair pelado de havaiano na chuva, que não ia dar nunca ruim. Nunca ia ter um raio caindo em cima de mim, porque eu tô de havaiano. tem nada <laughs> Vocês estão vendo aqui, né, cara? O clima é esse, entendeu? Eu falo uma situação dessa e o cara já começa a ter sonhos eróticos comigo, entendeu? É de... é, fique claro que foi o professor Zimmerman. É, é. Claro. Foi o professor Luiz Zimmerman que tá aqui, <risos> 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 Então, gente, na verdade o cara está protegido no carro por causa da gaiola de fara. Deus Se sei. tentar sair, já era. Se tentar sair, dá ruim. Não pode sair. Fica lá. Ah, mas tem Raio, raio, eu estou quase morrendo do coração, vou ter um infarto. Aí é outra situação. Você não vai morrer eletrocutado, vai morrer de infarto. É. Entendeu? A mesma coisa acontece, por exemplo, em avião. As pessoas falam muito disso. Ah, gente, caiu o avião porque o raio bateu no avião, né? Aí não tem jeito, estava na hora das pessoas. Deus chamou. Gente, tem nada a ver. Porque o um raio, quando bate no avião, não acontece nada. Porque o avião é uma gaiola de fardo. Ah, Renato, mas não dá nem a chacoalhada. Pô, deve dar, né? Deve dar. Uma... Mas. Quebrar o avião? Fazer o avião cair? Mentira. Calou. Total. Só que super utilizado nas empresas de avião, né? Ah, bateu um raio. Deu. Não tem culpa. culpa de nada. Bateu um raio. Foi Deus? Não. Foi Deus, não foi Thor. Não foi Peace Jackson. Não tem nada a ver. Vamos dar uma olhada aqui no exemplo número 2, olha. Sabe-se que o ar é, sob condições normais, um bom condutor de eletricidade. No entanto, algum, é, um bom não, né? O ar não é bom condutor de eletricidade. Em condições normais, ele é um mau condutor. Tá? Eu botei errado isso aqui. Não, sabe-se que o ar não é. Ah, que não é. O ar não é, tá certo, um bom condutor. No entanto, algumas condições podem ocorrer para romper a rigidez dielétrica do ar. Reinaldo, o que é a rigidez dielétrica? Dielétrico é não conduzir. Romper é quebrar. Então eu quebro a rigidez de não conduzir a eletricidade, ou seja, eu transformo o ar em condutor. Então o que ele está dizendo aqui, em outras palavras, é: o ar não é bom condutor, mas dependendo da situação, vira. Beleza? Quebra a rigidez dielétrica do ar. E é isso que ocorre quando vemos uns raios em dias de chuva, onde há um fluxo muito grande de cargas atravessando o ar. Pode-se pode afirmar corretamente que o raio se forma então, beleza, vamos lá. Por que, que se forma um raio? Essa é a pergunta. tá? E aí, antes de ler as respostas, eu já vou te explicar como se forma um raio. Então, você tem cargas em excesso na Terra, cargas em excesso na nuvem, existe uma diferença de potencial elétrico, a gente vai falar o que é isso mais para frente, e aí essas cargas em excesso acabam passando de um para o outro. Pode ser da Terra para a nuvem ou da nuvem para a Terra. Existem os dois tipos, tá, gente? Aliás, a maioria dos raios sobem. Ah, Reinaldo, mas eu vejo ele descendo. Não, você não vê ele descendo. E vocês, seres humanos, têm uma dificuldade muito grande de enxergar as coisas do jeito que elas são. E o que vocês veem, na verdade, é um efeito secundário do raio, que é o relâmpago. É a luz provocada pela ruptura da rigidez de elétrica, que aí sim você vê descendo. Tá? Mas isso não é a eletricidade descendo, beleza? Mas vamos lá. O raio se forma devido à água da chuva que torna o ar mais úmido, transformando-o em condutor e não isolante. Pô. Isso faz sentido, né, Reinaldo? A água está mais úmida, quer dizer, o ar está mais úmido, então agora ele vai ser condutor, tá certo? Não. Tem nada a ver. Realmente, a umidez, ela. ela a umidade relativa do ar, né, que a gente chama. Ela pode mudar as condições da rigidez de elétrica do ar. Mas não é esse o motivo pelo qual se forma um raio, tá? Vamos seguir. Devido à grande diferença de potencial entre o Sol e a nuvem, que polariza o ar até quebrar a sua rigidez de elétrica. Já vou te falar que essa é a resposta certa, tá? Vou até clicar aí já, ó, já vai ficar azulzinho. Por que, que essa é a resposta certa? Um raio só se forma se houver isso aqui, diferença de potencial. Ah, Rinaldo, mas eu não sei nem o que é potencial, muito menos a diferença de. A gente vai ver potencial elétrico em breve. A gente começa a estudar essa matéria e aí a gente vai falar de força, campo, potencial elétrico. E aí você vai entender finalmente por que, que tem que existir essa diferença de potencial. Tá? Mas é ela, a diferença de potencial, que vai fazer com que o ar deixe de ser um isolante e passe a ser um condutor. Ou seja, eu vou polarizar o ar até quebrar a rigidez de elétrica dele. Beleza? coisa que já tinha sido falada aqui em cima quebrar a rede de elétrica então você tem que ficar ligado nesses comandos aí de texto e aí tu vê as outras né? devido à baixa diferença de potencial não devido à alta resistência elétrica do ar é exatamente o contrário resistência dificuldade se eu tenho alta resistência é mais difícil de formar o um raio né e finalmente devido à baixa resistência elétrica do ar que facilita a passagem da corrente isso faz sentido mas está errado A... a... Resistência elétrica do ar não é baixa, é alta. Se fosse baixa, realmente facilitaria a corrente. Faria sentido a afirmação. Só tá errada. Beleza? Então, tá aí a nossa resposta. Letra B. Muito típico de questão do Enem. Fala, Luiz. Uma dúvida, Rinaldi. Então, é. é sua é minha, ou é minha? <laughs> Porque vocês não mandam dúvida, tá? Eu tô ficando bolado. Ah. Vai, fala aí, Luiz. É o seguinte. Então, falar que caiu um raio tá errado. Está errado. Caiu um raio, tá errado, gente. Por que, que caiu um raio está errado? A gente fala caiu exatamente por essa coisa natural essa visão, que a gente nossa, tem né? de ver é o raio caindo, mas o raio não cai, ele se forma, tá? Então, ah, o cara tava na rua, caiu na cabeça dele, coitado, né? Tava na hora dele, né? Não caiu na cabeça dele. O raio se formou naquela posição. Ele se forma ali. E por que que ele se forma exatamente na cabeça do cara? Se você tiver num campo de futebol e você está no meio do campo de futebol, o ponto mais alto é você. E o raio sempre vai buscar o ponto mais alto para se formar. Por quê? Porque aí tem menor resistência. Um caminho de ar menor significa menor resistência elétrica. E a natureza, ela sempre vai procurar o caminho de menor resistência. Beleza? Então, essa história de estar tá num campo de futebol num dia de chuva de ra com raio é perigoso, realmente. Como estar tá na piscina também é perigoso. Qual é o ponto mais alto da piscina? Você, sabe. você a sua cabeça, né? Se você não é anfíbio. Você está com a cabeça do lado de fora, você tem que respirar e aí você vai ser o ponto mais alto da piscina. É realmente perigoso. Mas dentro de casa, por exemplo, falar assim: "Ah, fecha a janela porque o raio vai entrar". Isso é o maior caô de todos os tempos. Eu sei que tua avó falava isso para você, porque a minha falava para mim também. Mas minha avó não entende nada de física, então ela falava essa besteira porque ela achava que o raio entrava dentro de casa. Não entra, não existe essa chance. Até porque dentro de casa você normalmente está dentro de uma gaiola metálica. Então, não, raio não entra dentro de casa. Ah, Reinaldo, mas a minha avó falou que já viu a vizinha da prima do tio dela que morreu eletrocutada dentro de casa. Prova. Eu quero prova disso. Eu quero um vídeo mostrando o raio matando o cara lá dentro. Falar é fácil, né, gente? Eu posso falar para você o que eu quiser. Eu posso falar que eu sou bilionário. Tô quase. Mas a gente pode contar qualquer lorota dessa. Beleza? O Luiz sabe que eu sou filionário, não. Estou exatamente ao contrário. É... Vamos lá. Processos de eletrização, galera. Como é que a gente fala disso aqui? O que é, que é importante você entender? Processos de eletrização são os processos pelos quais eu consigo fazer com que um corpo fique ou não eletrizado. Basicamente são três processos. Vamos ao primeiro: eletrização por atrito. Imagina, você pega um corpo e atrita um no outro. Pronto, eletrizou. Por isso que o nome é eletrização por atrito. bastante óbvio, né? Então você tem dois corpos, são atritados entre si, um deles perde elétrons, o outro ganha, e aí eles ficam com cargas de sinais opostos. Óbvio, né? Por exemplo, se o elétron saiu do bastão e foi para esse pelinho aqui de algodão, o algodão ficou negativo, porque recebeu o elétron, e o bastão ficou positivo. Beleza? Existe um negócio chamado série tribo elétrica. Quem, Renato? Que série é essa? Eu nunca vi, tá Netflix? Não. É esse troço aqui. Significa que pele humana, por exemplo, se for atritada com couro, ele perde elétron e o couro ganha. Se o couro for atritado com papel, o couro perde elétron, o papel ganha. Então, à medida que você vai descendo aqui, você aumenta a eletronegatividade. Beleza? Então, é atritar, por exemplo, vidro com aço. O vidro perde, o aço ganha. E atritar aço com pele humana. Aí a pele humana perde e o aço ganha. Beleza? Essa é a série Reinaldo, tem que decorar essa série? Não. Se for necessário, ele tem que te mostrar, beleza? Tipo essa questão aqui. Vamos dar uma olhada. Ó. Um tubo de âmbar. O que é âmbar? âmbar é um material que parece uma resinazinha meio nojenta, que era utilizado muito na antiguidade se utilizava muito âmbar. Era tipo uma seiva, sei lá, um troço que saía de, de vegetais. Então, o âmbar é esfregado continuamente por um pedaço de papel. Usando a tabela com a série triboelétrica apresentada nesse capítulo, podemos afirmar corretamente que o processo aqui é descrito. Então vamos lá. Âmbar e papel, vamos voltar lá para a série triboelétrica. Âmbar está aqui. Papel, está aqui. Então quem perde é esse cara aqui e quem ganha é esse cara aqui. A minha, Eu não estou conseguindo ver a seta direito ali. Acho que. Bom, vamos lá. Então, na verdade, a seta está para cima, né? A seta está para cima. Hum, é. então, acho que eu falei besteira. Olha só. É uma eletrização por atrito e o âmbar recebe elétrons do papel, ficando negativo. Vamos voltar lá? A seta está para cima. Então, desculpa, gente. Recap aqui tudo. Esquece que eu falei. Aqui, a seta está para cima. Então, a eletronegatividade aumenta para cá. tá certo? Então, o âmbar recebe... Cadê? O âmbar recebeu elétrons do papel, ficando negativo. Não, tá certo, então. O âmbar recebeu o elétrons do papel, esse cara perdeu. Então, tá certo, o que eu tô falando tá certo. Esse cara perde e o âmbar recebe, tá? Então, a eletronegatividade tá para baixo mesmo, Luiz. Apesar dessa seta para cima aqui. É... A eletronegatividade tá para baixo mesmo. O cara tem que te indicar, tá, gente? O que que tá perdendo? Você não realmente não precisa decorar isso. Resumindo, quem tá para baixo fica negativo. Então, depende da questão. Depende da questão. Por exemplo, o cara pode colocar uma série e falar assim, ó, quem tá para baixo fica negativo. Ou quem tá para cima fica negativo. Ah, depende do que Depende, é, depende da série que ele te dá. Tá. Beleza? Você não precisa decorar que ah, aqui para baixo é assim, o cara tem que te explicar isso. Então, nessa série aqui, apesar dessa estar tá para cima, é... quem tá para baixo fica negativo e quem tá para cima fica positivo. Então, como o papel tá em, está cima, em cima do, do ano... Cima... O papel o perde o e o amba recebe. O papel fica positivo e o âmbar fica negativo. Porque receber elétron vai ficar negativo. Perfeito. Beleza? Então, vamos lá. O que, que aconteceu? É uma eletrização por atrito. O amba recebeu elétrons do papel, ficando negativo. Beleza? Isso porque ele te deu uma série triboelétrica explicando quem perde para quem. Tá bom? Isso tem que ficar claro na questão. Então, esse aqui é um exemplo disso que eu acabei de falar para vocês: da eletrização por atrito. Beleza? Normalmente, a eletrização por atrito vai ser esse tipo de, de, de questão, tá? A questão conceitual, dificilmente uma questão com uma conta, não tem fórmula, é bem tranquilo. Vamos dar uma olhada aqui na questão da eletrização por contato, né? Como é a eletrização por contato? Contato mesmo, tem que encostar os dois e separar. Então, a eletrização por contato, a quantidade de carga é a mesma para os dois corpos. Olha para cá, ó. Eu botei um, um, um corpo de carga 6 e um corpo de carga 0. 6 com zero você vai somar os dois vai dar seis e aí depois vai dividir igualmente para os dois aí vai ficar três cubos para cada um ah Renaldo sempre divide por dois depende se tiverem três corpos você vai dividir por três e vai ficar sempre igual todo mundo sim sempre igual todo mundo é tipo um socialismo das cargas entendeu um tem seis outro tem zero dividiu tudo igual ficou todo mundo não teve concentração de riqueza nessa situação aqui beleza então, o cara que tinha 6 dividiu com esse que tinha nada, ficou 3 e 3. Tranquilo? Se fossem três corpos, 6, 0 e 0, ia ficar 6 mais 0, mais 0, 6, dividido por 3, 2, 2 e 2. Tá? Sempre mesmas cargas e mesmos sinais. Deixa eu te dar um exemplo aqui. Vamos aqui, ó. questão 4. Quatro. quatro objetos esféricos idênticos estão eletrizados conforme mostra a seguir. Ele efetua os seguintes procedimentos. Toma cuidado, hein, gente? São três procedimentos separados. A toca em D, B e C é mantida a distância. Então, vem aqui comigo. Essa questão com é o número 4, né? Questão número 4. Então, vamos lá. Ó. Eu vou ver aqui as cargas, não enxergo nada. Porque... Ah, eu, eu para Então, vamos lá. Toca-se A em D de dado. Agora, A tem quantos coulombs? Que. Que. Carga Q. B tem quanto? Menos 6Q. Menos 6Q, C. C tem 4Q. 4Q positivo e D. Menos 7Q. Menos 7Q. Rinaldi, mas eu não sei quanto que é Q. Não precisa. É uma carga. Beleza? Agora a gente vai fazer as operações que ele vai cantar aqui para mim. Vamos lá. Primeira operação. Primeira operação. Toca-se A em D. Em D? D de dado. Então, ó, a, a tocou em D. Aí vem aqui comigo. A vale quê? D vale menos 7Q. Quanto que deu? Menos 6. 6Q. Agora vai dividir por 2. E vai ficar menos 3Q aqui e menos 3Q aqui. Beleza? Beleza? B e C continuam com a carga que elas tinham. Porque elas foram mantidas à distância. Perfeito. Foi? Foi. Vamos seguir. 2. Toca-se B de bola em C de casa. Com A e B de dado, mantidas à distância. E em seguida separa-se as duas. B e C tem menos 6 com mais 4, dá menos 2. Então, menos 2Q. E aí divide por 2, fica menos Q. E menos Q. Beleza? Esses dois que foram mantidos à distância continuam com menos 3Q. E menos 3Q. Vamos seguir, finalmente. Toca-se A em B. A em B de bola. E aí separa a mesma coisa. Com C e D mantidas à distância e em seguida separa-se as duas. Menos 3 com menos 1 um, fica menos 4Q e ao separar, a gente vai ter menos 2Q aqui, menos 2Q aqui, e esses dois continuam do jeito que estavam antes. Qual é a pergunta? Ele tá é fo... correto afirmar que a carga final das esferas A, B, C e D. É, respectivamente. Menos 2Q, menos 2Q, menos Q e menos 3Q. Resposta, letra? Letra C. Tá aí, então, nossa resposta, letra C. Beleza? Galera, uma coisa interessante nessa questão é isso aqui, ó. Soma a carga total aqui em cima. Q somado com menos 6Q dá menos 5Q. Menos 5Q mais 4Q dá menos Q. E menos Q com menos 7Q. Dá menos 8Q. Então aqui eu tenho menos 8Q. Se você fizer isso em qualquer linha, tem que dar menos 8Q também. Quer ver? Vem aqui embaixo. Menos 2 com menos 2, menos 4. Com menos 1, menos 5. Com menos 3, menos 8Q. Isso significa que a carga se conserva. Não tem como eu mudar a quantidade total de carga. Beleza? E aí, finalmente, se quiser dar um print lá. E aí, finalmente, o terceiro processo de eletrização. Vamos voltar aqui. Processo de eletrização por indução. Esse é o que normalmente o pessoal tem mais dificuldade, tá, gente? Mas eu vou te explicar de uma forma bastante simples. Olha só, não vou nem ler isso aqui. Olha pra cá, ó. Isso daqui é um corpo chamado de indutor. Esse corpo é chamado de induzido. É mais ou menos assim. Se eu falar assim, pô Luiz. Tu já viu o filme do Doutor Estranho? Já. Ah, p... <laughs> não, não, tu... não, eu quebrei a brincadeira. É, ele não viu, não viu. Vamos lá, vamos lá. Luiz, Tu gosta disso? Não gosta, não, Aí eu falo assim: Luiz, tu já viu o filme do Doutor Estranho? Não. não. Aí tu vai falar eu falo assim, pô cara, vai ver. O filme é muito legal. Aí ele, é, acho que vou ver. Eu induzi o Luiz a ver o filme. Ele foi induzido. E eu fui o indutor. É a mesma coisa que vai acontecer aqui. Eu vou ter uma carga. Vem aqui, ó. Essa carga aqui, ela vai ser o indutor. Essa carga é positiva. Pode ser positiva ou negativa, tá, gente? Tanto faz. Eu escolhi aqui o positivo. E aqui vem o induzido. O induzido não tem carga nenhuma. Ele está neutro. Mas quando ele está neutro, não é porque ele não tem carga nenhuma, como eu falei. É porque ele tem a mesma quantidade de positivo e negativo, né? Então, como esse cara é positivo, ele vai atrair todos os negativos do induzido para cá e vai repelir todos os positivos do induzido para cá. Esse corpo está polarizado. Polo positivo, polo negativo. Beleza? Aí, eu vou vir nesse corpo, que está polarizado, e vou ligar esse corpo ao chão. Esse chão aqui se chama Terra. E isso daqui é um fio. Ou seja, esse é o famoso fio-terra. E não tem graça isso, não, tá, gente? Fio-terra é um fio que liga o corpo na terra. Simples assim. Beleza? O que, que esse fio faz? Ele cria um caminho, uma ponte, que permite que essas cargas, que estão querendo fugir, possam ir embora. E é exatamente isso que acontece. Essas cargas metem o pé. E se elas vão embora. Olha aqui olha, o desequilíbrio. O corpo ficou mais negativo do que positivo. Quando você vem aqui e corta esse fio, o que, que aconteceu? No final das contas, ele ficou com mais carga negativa do que positivo. Pronto. Isso é a eletrização por indução. Não houve contato. Só houve uma indução à distância das cargas para que o corpo tivesse... O sinal oposto ao indutor. Beleza? Sempre tem que ter uma válvula de escape. Nesse caso foi o fio terra. Não precisava ser o fio terra, podia ser um outro corpo que ia receber as cargas desse corpo B aqui. Beleza? Alguma coisa tem que servir de válvula de escape para poder deixar essas cargas fluírem e irem embora. Tranquilo? Vamos lá dar uma olhada também no exemplo. Numa situação dessa, já vimos o 3, já vimos o 4. Ah, não, agora tem que falar de eletroscópio, isso é importante. Galera, o que é um eletroscópio? Então, toda vez que falar escópio, é meio que visão, tá? Eletroscópio é ver elétron. Só que você não vê eletro, você vê se o corpo tem carga elétrica, é isso. tá? Então, o eletroscópio é um aparelho bastante antigo, que é utilizado para determinar se um corpo foi ou não foi eletrizado. Como é que eu sei isso? Eu chego o corpo eletrizado aqui. Se ele foi eletrizado, essas folhinhas aqui embaixo... E esse é o eletroscópio tipo eletroscópio de folhas. Ele é uma bolinha em cima, normalmente um vidro embaixo, e tem duas folhinhas metálicas caídas assim. E aí, quando você chega com o corpo eletrizado, essas folhinhas se abrem. Você não sabe qual é a carga do que está lá, não sabe o valor, mas você sabe que tem carga elétrica. É só para observar se tem ou não carga elétrica. Então, quando um corpo indutor se aproxima do eletroscópio. Ele pode atrair as cargas para cima, repelindo outras cargas para as folhas lá embaixo, e aí, positivo com positivo, repele, ou negativo com negativo, repele, e aí as folhinhas abrem, beleza? Eletroscópio foi muito utilizado, assim, historicamente, para poder saber se um corpo tinha ou não carga elétrica. Hoje em dia, nem tanto. Vamos dar uma olhada aqui nesse exemplo. Rapaz, é muito utilizado em questão, tá? Um eletroscópio de folhas é constituído de uma placa metálica que é ligada através de uma haste condutora elétrica. Duas lâminas metálicas finas e bem leves. Quando as duas lâminas bem leve, pá. quando as duas lâminas estiverem fechadas, indica que o eletroscópio está descarregado. É aqui, gente, para você poder entender isso melhor. Estou falando o seguinte, ó, então nessa questão número 5, estou te falando que o eletroscópio é uma bolinha metálica, aqui é um ferro, um material metálico qualquer, e aqui eu tenho duas folhinhas bem leves, mas também metálicas, tá? de tal forma que qualquer carguinha elétrica que der ali essas folhinhas se abrem, tá? Então, por exemplo, se nesse momento as folhinhas estão assim caídas, é porque não tem carga elétrica nenhuma. Mas, por exemplo, eu cheguei aqui com um indutor, digamos, positivo. Se ele for tiver positivo, ele vai atrair o negativo para cima e vai jogar os positivos para baixo. Aí, positivo aqui com positivo aqui vai repelir, vai abrir. Beleza? Deu para entender agora? Vamos voltar para a questão. Então, é... quando as lâminas estiverem fechadas, indica que o eletroscópio está descarregado. E quando as duas lâminas estiverem abertas, indica a presença de cargas elétricas. Considere o eletroscópio inicialmente carregado positivamente. E então, é aproximado de um, é, um corpo negativo da placa metálica. Espera aí, o eletroscópio já estava positivo. Volta para cá. Então, nesse caso. Eu já tinha um eletroscópio que estava todo positivo. E aí eu chego com o um indutor negativo aqui dentro. Peraí. Negativo vai fazer o quê? Vai puxar o positivo para cima, né? Então olha só. Nessa situação, as folhinhas já não estavam caídas é né? porque era positivo com positivo. Essa folhinha já se abriu um pouco, devido à força de repulsão elétrica, positivo repele positivo, então essa força de repulsão elétrica aqui ia fazer com que as folhinhas estivessem assim. Mas quando o negativo puxa os positivos lá para cima e eles começam a se concentrar aqui em cima, ao invés de ficar aqui embaixo, você está diminuindo a quantidade de carga negativa que está lá embaixo. E aí o que acontece? Essa folhinha, ela sai dessa posição porque ela continua tendo carga positiva, mas ela vai ter menos carga positiva. Então ela continua fechada, um pouquinho aberta, né? Mas ela fecha um pouquinho mais. Beleza? Vamos ver aqui então. Vamos dar uma olhada nas opções. Então, considera, então é aproximado da placa metálica. Nesse caso, podemos afirmar que a abertura entre as lâminas. E aí? O que que aconteceu com a abertura entre as lâminas? Ela aumentou ou diminuiu? Então, se diminuiu, eu já posso chutar só entre essas duas aqui. Eu não posso chutar nem A nem B, nem a letra E que diz que não se altera. Eu já aumentei a minha porcentagem de chance de acertar a questão para 50%. Beleza? Então tem que ser uma dessas duas, não vou nem ler o resto. Diminui, pois o indutor negativo repele cargas negativas para as folhas, diminuindo o seu desequilíbrio elétrico. Vamos ver o que ele está falando. Indutor é esse cara aqui. O indutor é negativo? Sim. E ele repele o negativo para cá para baixo, sim, de tal forma que ele fica menos desequilibrado. Eu não fico com tanto positivo lá embaixo, eu fico com menos positivo lá embaixo. Então faz sentido essa primeira, essa terceira né, afirmação aí que a gente viu, que é a letra C. Vamos ver a letra D. Diminui, pois o indutor negativo atrai as cargas negativas. Pronto, parou. Ela não atrai as cargas negativas porque ele é negativo. Então, obviamente, nossa resposta correta vai estar aí. Letra C. Beleza? Pô, muito fácil. Dá um printzinho só para você poder lembrar. Deixa eu botar aqui o gabarito. Mas aí você tá vendo que essa matéria é uma matéria muito fácil, muito tranquila. Dá um printzinho aí. É... E é uma matéria que você não vai ter muita dificuldade, sim. Por quê? Porque não tem fórmula, né, gente? uma questão... A... Uma matéria que, quando aparece, aparece normalmente desse jeito aí. Questões conceituais. Beleza? Tranquilo? Tá aí nosso gabarito, então. Galera, por hoje tá bom? Luiz? Tá liberado, né? Tchau! Valeu, meu amigo. Irmão. Pô, cara, quero te ver lá, hein? Porra, vou lá. Não sei se você vai, mas eu pô eu com certeza eu acho que vou <laughs> cara assim que eu liberar eu vou tentar liberar um pedaço do